Estava à vossa espera a ouvir um pouco de música, porque a música é uma das minhas grandes companhias e é daqueles momentos que nos ajudam a refletir. Estava a ouvir Doors, Riders on the Storm, como poderia estar a ouvir outra música qualquer que me apetecesse no momento. A tal história de fazer aquilo que nós sentimos que tem a ver connosco. Aquilo que tem a ver com o momento que estamos a viver. Eu penso que estão-me a ver, estão-me a ouvir. Queria só uma confirmação que estão-me a ver e que estão-me a ouvir bem. Para nós começarmos a palestra, que hoje é uma palestra que eu acredito pode ajudar muita gente. Por favor, ponham só um ok, só confirmar que de facto estão a ver, estão a ouvir, ou então digam que não estão a ver, que não estão a ouvir, para que eu possa ter essa confirmação que me estão a ouvir. Alguém consegue dizer que está a ouvir bem? Ou não estão a ouvir bem? Alguém está a ouvir? Ninguém está a ouvir. Boa noite. Alguém põe aí alguma coisa a dizer que está-me a ouvir bem? Está-me a ver bem? Não? Ninguém? Deduzo que não me estejam a ouvir, porque de facto ninguém se manifesta. Se alguém puder, através do Messenger, que me confirme se está a ouvir ou não, está bem? Porque eu não tenho nenhuma resposta, vejo as pessoas a entrar, mas não há ninguém que diz se está a ouvir ou não. E deixa-me aqui numa situação assim um bocado estranha. Ok? Alguém é capaz de me dizer alguma coisa no Messenger ou no Instagram, ou coisa assim, a dizer que está-me a ouvir bem? Ninguém? Ninguém está a ouvir? Ok, então deixa-me ver aqui o som, se isto de facto está aqui algum problema ou não. Alguém está-me a ouvir? Está alguém a ouvir? Não há um ok para eu perceber? Ninguém. Ok, então já estou a ver, já me disseram. Ok, muito bem, obrigado. Como não aparece manifestações nenhumas, provavelmente aqui a parte informática não está a funcionar muito bem, mas também não tem mal. Desde que me estão a ouvir, estão-me a ver, isso é que é perfeito, isso é que é importante. Sejam bem-vindos todos, a esta palestra sobre a importância da responsabilização na formação da maturidade. O nome parece assim um nome pomposo, mas não é. É uma coisa extremamente simples. Eu acredito que aquilo que vão ouvir vai fazer um sentido bastante grande para poder efetivamente conseguir as tais mudanças na vida. Primeiro, deixem-me falar uma coisa e vamos começar esta palestra da seguinte forma. Tudo aquilo que controla é imaturo. Porquê? Porque quem controla tem uma necessidade de ter uma certeza, tem que ter uma necessidade de ter uma constância na sua vida que não consegue de outra forma devido à sua insegurança e, portanto, controla. O controle é das formas mais cruéis. Eu já percebi que estou a ouvir, os comentários não aparecem, não tem mal nenhum. Eu passo bem sem os comentários, depois eu vejo mais à frente.
O importante nós percebermos nisto é que quem controla é imaturo. Uma das características da maturidade é a não necessidade de controlar, seja o que for. Porque quem tem maturidade, à partida, tem um grau de insegurança muito mais pequeno. O contrário de maturidade é o egoísmo, que é uma coisa curiosa, porque todo controlador é egoísta. Nós temos alguma dificuldade em perceber bem o que é a maturidade, porque nós associamos muitas vezes maturidade à experiência. Não é? É uma pessoa que tem muita experiência de vida, uma pessoa que tem uma grande maturidade. Não. Uma pessoa pode ter uma grande experiência de vida e não ter maturidade nenhuma, não é? Porque a maturidade é a capacidade de ter a sensibilidade de se responsabilizar pela sua própria vida. Eu posso ter uma experiência de vida enorme e não me responsabilizar por ela. Eu ter o conhecimento, mas não ter a capacidade de me responsabilizar por esse conhecimento. Porque a maturidade não tem a ver com a idade, tem a ver com a sensibilidade. Porque só alguém sensível é que não tem necessidade de controlar. Só alguém sensível é que não tem necessidade de ser egoísta. A definição de sensibilidade é uma coisa que também as pessoas têm muita dificuldade em entender o que é a sensibilidade. A sensibilidade poderia ser vista como a capacidade de me pôr na mão, no pé, na pele da outra pessoa. A sensibilidade é a capacidade de acreditar naquilo que eu sinto. E isso, infelizmente, as pessoas cada vez mais fogem do que sentem. As pessoas gostam de pensar para fora. As pessoas gostam de tentar entender o mundo lá fora, porque acreditam que quando entenderem o mundo lá fora, vão se entender elas próprias. Não, quando elas começarem a entender o mundo lá fora, elas vão se tornar dependentes do mundo lá fora. E, portanto, vão ser uma peça do mundo lá fora. Não vão fazer mais do que inserir-se num grupo, numa comunidade. E ser uma parte igual como muitos outros numa hierarquia que poderá vir com o tempo. A sensibilidade é a capacidade de eu me sentir. É a capacidade de eu acreditar em mim próprio. E ninguém é maduro se não tiver sensibilidade. Nós todos temos sensibilidade. A questão é, para eu aceder à minha sensibilidade, eu tenho que ter a capacidade de me escutar e de acreditar em mim. Nós vivemos num mundo, numa sociedade que tem uma grande dificuldade em nos incentivar a acreditar em nós próprios. Para acreditarmos em nós próprios, nós temos que não ter medo de enfrentar as nossas emoções e os nossos pensamentos. Ora, como eu dizia há dias, nós não fomos educados para lidar com emoções nem pensamentos. Porquê? Porque para nós os pensamentos é aquilo que nos permite sobreviver, no fundo, atender às necessidades para sobrevivermos na vida, e as emoções é aquilo que nos tornam frágeis. Porque se é medo, fragiliza-nos, se é amor, fragiliza-nos, porque as pessoas têm muito medo de amar, as pessoas têm muito medo de falhar, as pessoas hoje vivem com muito medo. Porquê? Porque a base da vida que lhes é incutida é o medo. Fala-se muito de amor, as pessoas não sabem zero, ou sabem muito pouco do que é o amor. Isto não é uma crítica, isto é uma análise perfeitamente verídica da vida, não é? As pessoas acham que amar alguém é encontrar alguém que nos faça feliz. Não. E depois, claro, as pessoas não nos fazem feliz ao fim de algum tempo e a gente diz, nós dizemos que já não as amamos e que queremos seguir o caminho à procura de uma nova vítima para ver se ela nos faz feliz, não é? A maior parte das pessoas não tem consciência do que anda aqui a fazer. Não quero dizer com isto que as pessoas são menos do que os outros, não. De maneira nenhuma, nós todos somos seres humanos, temos os mesmos direitos, as mesmas obrigações, todos temos as mesmas oportunidades. A forma como nós vemos a vida é que vai ditar a forma como eu vou viver, não é? Então, eu não vou conseguir viver aquilo que tem a ver comigo se eu não tiver a maturidade suficiente para me responsabilizar pela minha própria vida. E como eu dizia há pouco, para eu me responsabilizar pela minha própria vida, eu tenho que ativar a minha sensibilidade. A minha sensibilidade que vai fazer com que eu acredite em mim. A sensibilidade não é uma fragilidade. A sensibilidade é a capacidade que eu tenho de me escutar. É a capacidade que eu tenho de pensar sobre aquilo que eu sinto, de me aceitar e de poder, a partir daí, criar um mundo diferente, uma vida diferente.
Para ser maduro, nós temos que perder completamente, como eu dizia há pouco, a ideia de controlar algo. Porque quando eu controlo algo, eu estou a saciar uma necessidade imensa, imensa, de digamos, não sentir a insegurança que eu sinto nesta vida. Porque nós todos, todos, não estamos preparados, se não tivermos consciência, para viver a vida na sua plenitude. E quando eu falo de plenitude, não estou a querer dizer com isto que é algo transcendental. Viver na plenitude é aproveitar todas as possibilidades que a vida me dá, aproveitar todas as oportunidades que a vida me dá para eu realizar aquilo que eu, quem eu sou verdadeiramente. Ou seja, para eu pôr em ação quem eu sou. Para eu saber quem eu sou, eu tenho que ter a maturidade suficiente, voltamos ao mesmo, para me responsabilizar para a minha vida. Hoje as pessoas têm uma noção errada do que é responsabilizar-se. As pessoas acham que responsabilizar-se é aceitar determinados compromissos, é levar a cabo com sucesso determinadas funções e missões. Isso é uma responsabilidade para o exterior. Aquela responsabilidade que eu falo é a responsabilidade que eu tenho para comigo. É a responsabilidade que eu tenho de criar a vida que eu quero. Porque nós limitamos-nos a criar a vida ou a ter a ideia que criamos a vida que os outros nos permitem de criar. Ou seja, nós temos uma necessidade imensa de nos adaptarmos a uma sociedade que nos consome e que nos tira toda a individualidade. Porque o problema de nós trabalharmos a nossa maturidade é que começamos a ser nós próprios. E quando nós começamos a ser nós próprios, nós entramos naquilo que é chamado isolamento social. Porque a dificuldade de nós sermos nós próprios, a dificuldade de querermos ser quem realmente nós sentimos que ser, através da sensibilidade de nos escutar, é que nós começamos a mostrar aos outros a incapacidade ou a não vontade deles próprios, ou o não conhecimento, ou não saberem a forma de acederem e de fazerem o mesmo que nós estamos a fazer. Isso torna-nos melhor que os outros? Não, de maneira nenhuma. Nós não somos melhores que ninguém. A questão aqui que está em análise é que, de facto, sermos nós próprios digamos, às vezes falha a forma de dizer, porque sermos nós próprios, cada um é ele próprio, não é? Sermos nós próprios tem muito a ver com a capacidade que eu tenho de viver a vida que tem a ver comigo. Nós temos uma grande dificuldade em nos responsabilizarmos pela vida porque temos um lado todos. Todos temos um lado de vítima. Porque nós vivemos e nós somos feitos de uma criação que vive dos seus opostos, não é? Portanto, nós dentro de nós temos o quente e o frio, temos o medo e o amor, temos tudo os opostos. E, portanto, para eu assumir, digamos, uma determinada parte da minha vida, para eu entender, eu tenho que ter vivido ou pelo menos ter uma ideia muito clara do que é o oposto. Isto dificulta muito esta tarefa. Não é por acaso que 95% das pessoas sobrevive nesta vida porque não consegue ter a vontade e a coragem de se lançar no projeto de viver a sua própria vida. E quando eu falo disto, não estamos a falar em termos financeiros, nós estamos a falar em termos da vida que está dentro de nós. Porque o mundo não acontece lá fora, nós achamos que tudo está fora de nós, que nós é que fazemos parte da vida, não, a vida faz parte de nós. Enquanto nós acharmos que nós fazemos parte da vida, nós fazemos parte da sociedade, nós fazemos parte de tudo, nós vamos viver para isso. E portanto, nós quando vivemos para isso, nós adaptamos-nos a isso. E portanto, nunca vamos ser nós próprios. Eu não estou a falar com isto que nós vamos ser uns idealistas e que vamos viver um mundo à parte, não. Porque nós vamos é viver muito mais a vida lá fora, na medida de como eu estou a viver a vida comigo. Nós temos muita dificuldade em entender que a vida não está lá fora, a vida está aqui dentro. Nós é que somos a vida. Porquê? Porque aquilo tudo que acontece lá fora, a forma como eu a sinto, é que dita como é que eu a estou a ver. Portanto, a vida acontece dentro de mim. Sem maturidade, eu vou viver pura e simplesmente a vida lá fora. Eu vou-me preocupar com o meu emprego. E não estou a dizer que isto não é importante. Mas entendam isto, eu vou viver para o meu emprego, eu vou viver para a aprovação, eu vou viver para fora. E eu esqueço-me de mim. E o esquecer de nós é que é o grande problema,
no meio desta vivência que nós estamos a passar aqui. Nós não fomos educados para viver, nós fomos educados para sobreviver. Nós não entendemos que nós não somos aquilo que pensamos, nós somos aquilo que sentimos, o que pensamos sobre o que sentimos. Nós achamos que a nossa mente somos nós, mas não. A mente é pura e simplesmente um funcionário nosso, que nós não temos mão, que nós não sabemos dar-lhe as indicações. Ele é que nos dá as indicações. Ele, o cérebro, que é a nossa, portanto, a nossa mente, o cérebro, digamos assim, tem uma função muito específica, que é fazer-nos, ajudar-nos a sobreviver. Ele quer-nos proteger da dor e do sofrimento, sempre, sempre. E, portanto, se eu tenho medo de uma determinada situação, ele vai fazer de tudo para que eu não vá. Então, eu começo a acreditar que eu sou a mente, e que sou uma pessoa medrosa, e que sou uma pessoa insegura, e que sou uma pessoa frustrada, e que sou isso tudo. E deixo que o meu passado venha até hoje, se mantenha. Eu dou o poder ao meu passado de continuar no meu presente. Então eu começo a não ter a capacidade de criar realmente uma vida plena. Uma vida plena é uma vida em que eu, de facto, me responsabilizo. Não pelo meu exterior, ainda que é importante eu responsabilizar pelo meu emprego, pela minha relação, mas é responsabilizar-me por aquilo que eu estou a sentir. Porque se eu quero ter maturidade na vida, eu tenho que ter a noção clara do que é que eu estou a sentir. Eu tenho que pensar sobre o que eu estou a sentir, para que eu possa efetivamente viver plenamente dentro de mim a vida que existe em mim, para que eu possa sentir e conseguir viver e não sobreviver com a vida que está lá fora. A vida que está lá fora é a parte secundária. E nós achamos que é a parte primária. Conseguir um bom emprego, ter uma boa casa, tudo isso é bom. Eu também gosto de ter as minhas coisas. Eu também gosto de ter uma boa peça de roupa. Mas eu não tenho uma peça de roupa a pensar nos outros, eu tenho a peça de roupa a pensar em mim. Porquê? Porque me dá prazer a mim ter essa peça de roupa. Nós, a grande maioria das pessoas, vive para fora. E nós temos que aos poucos começar a viver para dentro, a não ter medo de ficar dentro. Porque ensinaram-nos, e não vamos culpar ninguém, ensinaram-nos que nós não somos suficientemente capazes de o fazer. Que nós não somos suficientemente bons para não saber viver uma parte connosco sem ser juntamente com os outros. Não é por acaso que é muito importante nós tenhamos uma ou duas mortes enquanto vida. E eu explico porquê. Porque todo aquele que ganha alguma maturidade, infelizmente, vai passar pelo sofrimento. Ele morre uma ou duas vezes na vida, para conseguir efetivamente ganhar essa maturidade. Maturidade é diferente de experiência. Então ele morre porquê? Porque ele entra num sofrimento tão grande, por um motivo qualquer, normalmente são perdas, incapacidades de viver realidades que não têm a ver com ele. E enquanto sofre, ele não aprende nada, porque nós, enquanto estamos a sofrer, não aprendemos nada, só sofremos. Essa história de que a gente cresce através do sofrimento é treta. Nós, enquanto estamos a sofrer, estamos a sofrer. Dói, estamos ali. É quando nós começamos a ter consciência que estamos a ter consciência que estamos a sair do sofrimento, quando começamos a sair e começamos a olhar para o sofrimento e a entender as razões que eu estive, pelas quais eu estive a sofrer. Até lá não aprendemos nada, não é? Então é importante, e infelizmente acontece, a mim também aconteceu, que é morrer em vida. Que é quando nós temos de facto uma situação limite que nos leva a um ponto em que temos duas escolhas possíveis. Ou nos vitimizamos e ficamos assim o resto da vida, ou dizemos, mas afinal o que é que eu quero para a minha vida? É sobreviver ou viver? E quando eu quero viver, eu volto àquele ciclo, eu tenho que tomar a clara noção de que o centro do mundo sou eu. E isso, nós não fomos educados para isso porque achamos que é egoísmo, é narcisismo. Não. Porque eu defendo muito isto, porquê? Porque nós só podemos dar quem somos. Eu enquadro-me na sociedade, eu enquadro-me num grupo, mas sendo eu próprio. Eu não tenho que me transformar para fazer parte de alguma coisa. Essa coisa é efetivamente o reflexo de quem eu sou. Por isso é que, quando nós temos uma necessidade de aprovação, nós vamos para determinados grupos apenas e única e exclusivamente para ser aceites e ter algum estatuto e ter alguma. Temos um interesse.
Mas acabamos sempre por sofrer, porque vivemos sempre com medo de perder isso. Tudo o que tem a ver com o exterior, nós temos sempre medo de perder. O que tem a ver connosco, não temos medo de perder, porque é connosco, somos os únicos. E nós só podemos dar quem somos. A grande dificuldade das pessoas é perceber que a vida acontece, antes de mais, dentro de nós. E enquanto eu não perceber que se eu não cuidar da vida dentro de mim, eu não vou ser capaz de cuidar da vida lá fora. Eu vou sobreviver. Eu vou fazer parte da grande maioria das pessoas que vive aquilo que os outros permitem que nós vivamos, em correria, em frustração, em sofrimento, a achar que é natural que a vida seja assim. A vida não é suposto ser assim. Eu entendi isso a dada altura da minha vida. Eu entendi que eu não vim cá para sofrer. O sofrimento faz parte da vida. Quando eu perco alguém, eu sofro através da tristeza e da dor. O sofrimento, propriamente dito, há o culto do sofrimento, porque o sofrimento traz sempre benefícios. E aqui temos que distinguir a tristeza. Quando se perde alguém, quando se perde um emprego, a gente fica triste. A gente tem uma dor. Mas é íntimo. Nós guardamos para nós. Nós vivemos intimamente essa tristeza e essa dor. Quando é sofrimento, nós temos necessidade de expô-lo, de mostrá-lo ao mundo. Olhem como eu sou tão infeliz. Para quê? Para ter a atenção dos outros, para receber dos outros aquilo que é o benefício do sofrimento, não é? E enquanto nos mantivermos no sofrimento, nós estamos lá fora. Mais uma vez, vamos para fora. Quando eu estou na tristeza, quando eu estou na dor, eu estou dentro. Eu estou a entender-me. Eu estou a sentir-me. Eu estou a aprender as inúmeras possibilidades que existem dentro de mim para poder viver uma vida muito melhor lá fora. Nós temos muito, muito, muito medo da vida. Nós temos um medo terrível da vida. E nós não precisamos ter esse medo. Esse medo foi-nos incutido e nós aceitámo-lo como verdadeiro. Mas o medo existe na nossa cabeça. Porque nós, quando começamos a ter maturidade, nós transformamos o medo em cautela. E o que é a cautela? É uma análise dos medos de forma a poder avançar no meu caminho, ultrapassando e vencendo os medos. Porque o medo em si é bloqueador. Ele tira-nos a capacidade de agir, nós reagimos, porque nós temos um inconsciente que é moldado praticamente todo do medo, não é? Por exemplo, se nós for, quando éramos crianças, tivemos 9 beijos do nosso pai e um chapo, um estalo, é o estalo que vai ficar registado, porque eu vou naquele momento sentir que fui rejeitado. O ser humano é uma maravilha, o ser humano é uma máquina incrível, porque não há melhor máquina do que esta, não é? Nós não entendemos esta máquina, nós não entendemos a natureza desta máquina. Nós não entendemos a natureza das emoções, nós não entendemos a natureza dos pensamentos. Enquanto não entendermos isso, nós vamos ter uma vida difícil, vamos ter uma vida complicada. E vamos entender que as coisas que nós não temos a capacidade de criar a nossa vida. E é precisamente ao contrário. É precisamente ao contrário. Nós temos a possibilidade de criar a nossa vida. E essa vida começa, volto a dizer, dentro de nós, porque isso é extremamente importante. Cuidar de nós é explorar todas as possibilidades de vida que existem dentro de nós. É acreditarmos que somos capazes de criar a vida, não aquela vida que nós, o nosso ego atira, que é sucesso. Até podemos vir a ter sucesso. O mais giro é que o sucesso vem quando a gente não está preocupado com ele. O que é importante aqui nisto tudo é o eu cuidar de mim. E a maturidade só acontece. E é a maturidade que vai me permitir de conseguir ir para o mundo de fora em tranquilidade, em paz, porque eu consegui responsabilizar-me pela minha vida, seja como ela está. Porque quando eu me responsabilizo, eu aceito. Quando eu aceito, faço isso como sendo meu. Então eu posso fazer o que quiser disso. Nós temos muita dificuldade. Porquê? Porque nós também não temos uma clareza de espírito muito grande. Nós vivemos uma vida demasiado confusa. Nós não conseguimos organizar a nossa vida porque nós não estamos organizados connosco. Nós não temos a noção do que é que nós queremos
em termos da vida, muitas vezes, porque nós não temos a noção do que é que nós queremos para nós enquanto vida. Isto às vezes pode parecer confuso, mas não é. Tudo começa em nós. E é a ideia de que para formar a nossa maturidade, que nós temos que ir lá fora, aprender com os outros, ter muitos anos de experiência, muitos anos de vida, isso está tudo errado. É por isso que existem pessoas com 20, 30 anos que têm uma maturidade incrível, porque eles têm uma sensibilidade tão grande que conseguem assumir a responsabilidade da sua vida tal como ela está. Porque eu, quando não aceito a minha vida tal como ela está, eu não vou poder mudá-la. Eu vou querer mudá-la lá fora. Eu vou querer ter conquistas lá fora, vitórias. Eu vou querer provar a mim próprio que eu sou bom e provar, sobretudo aos outros, que eu sou bom, quando eu não preciso disso. O giro que eu percebi ao longo da vida e que tenho percebido cada vez mais é que eu não preciso. Isso vem naturalmente na sequência daquilo que eu tenho vindo a fazer comigo e que qualquer um faz consigo próprio. A clareza de espírito é a noção clara da dimensão da minha maturidade. E a maior parte das pessoas não tem noção do que é a clareza de espírito. Não é ser inteligente, porque a inteligência cá dentro não nos serve de nada. A inteligência é a faculdade que eu tenho de conseguir-me deslindar melhor ou de uma forma menos boa lá fora com os outros. O que é importante é eu conseguir perceber o que é que me move cá dentro. Pensar sobre o que eu sinto, sentir e dizer assim: eu estou triste, porquê é que eu estou triste? E não, eu não quero pensar nisto, eu vou beber um copo com os meus amigos, eu vou trabalhar ainda mais horas que é para me distrair, eu vou fazer isto, eu vou fazer aquilo, eu vou fugir. Nós fugimos daquilo que sentimos porque temos medo de sofrer e sofremos porque passamos a vida a fugir do que sentimos. Se nós estamos a sentir algo, é porque algo em nós é necessário ser entendido. Porque se eu não entender o que eu estou a sentir, eu vou fugir de mim. E eu vou para o mundo que está à minha espera para me trucidar. Entendam isto. Eu preciso, é fundamental que eu entenda porque é que eu estou triste. Porque eu, ao entender aquilo que eu sinto, eu posso efetuar mudanças. Eu dou-vos um exemplo. Eu, durante anos, trabalhei, como sabem, num grupo de empresas, e eu não tinha a capacidade de vir cá dentro sentir porque é que estava triste. Então eu culpava o exterior da minha tristeza. Eu culpava, porque é muito mais fácil culpar lá fora. Eu culpava o exterior. Eu culpava as pessoas, eu culpava os meus administradores, eu culpava o mundo da minha tristeza, quando eu não estava a entender que a tristeza vinha de eu estar a fazer algo que não tinha a ver comigo. E foi preciso eu ter uma grande depressão para eu parar. Porque a vida é generosa. Quando nós não paramos, a vida para-nos. Porque ela quer que nós tenhamos a capacidade de entender o que é que andamos aqui a fazer connosco. E quando eu tive essa depressão, felizmente, eu, em vez de optar pela vitimização, eu optei pelo entendimento. Eu optei por entender porquê que aquilo estava a vir ter comigo. Porque é que eu teimava em culpar o exterior quando aquilo eu estava a sentir dentro de mim? Se eu estava a sentir dentro de mim, é meu. Não são os outros que me provocam. Sou eu que interpreto daquela forma aquilo que os outros fazem lá fora. Porque ninguém tem o direito de me provocar alguma coisa. Eu é que permito que essa pessoa me provoque esse sentimento, essa emoção. Porque eu até posso sentir, mas como eu não fujo dela, eu passo a entendê-la e eu passo a ter uma mudança a seguir em função daquilo que eu estou a sentir. E eu torno-me mais apto para viver o mundo lá fora. Nós temos muita necessidade de ter essa segurança. E essa segurança nós temos necessidade de tê-la lá fora. E enquanto nós tivermos, até podemos sentir alguma segurança lá fora, mas se não tivermos essa segurança lá cá dentro, nós vamos viver sempre em medo de perder o que está lá fora. Então, essa segurança, eu até posso vir a ter coisas lá fora, porque é natural que nós tenhamos coisas lá fora. Mas se eu sentir essa segurança dentro de mim, e essa segurança tem a ver com a tal maturidade, com a tal sensibilidade de me responsabilizar pela minha vida, com a tal
com a tal faculdade de eu ir lá dentro e perceber porque é que estou triste, porque é que estou angustiado, não fugir, eu vou estar muito mais a divertir-me, a viver muito mais plenamente tudo o que está lá fora. Porque eu tenho a noção clara de que aquilo que está lá fora depende daquilo que está a sentir, estou a sentir cá dentro. Ou seja, aquilo que está lá fora acontece em mim primeiro. E se eu entender o que está a acontecer em mim, eu vou entender a vida. Porque a maior parte das pessoas não entende a vida. Eu já disse isso e torno a dizer. A maior parte das pessoas não entende a vida porque não se entende ele próprio. Então acha que entender é compreender, é ter conhecimento, é conhecer, é conhecer, é conhecer. Não vale nada conhecer se eu não me conhecer. Porque eu vou aplicar aquilo que eu conheço lá fora, mas de uma forma deformada. Porque é com um interesse qualquer de satisfazer alguma necessidade que me está em falta cá dentro. No amor, por exemplo, as pessoas vão lá fora buscar o amor. É bom quando nós encontramos alguém que amamos. Mas se eu encontrar alguém que eu amo e eu não souber me amar, eu não vou saber amar aquela pessoa e eu vou perder aquela pessoa. Ou então vou fazer a vida dela no inferno e ela a minha. Porque eu vou permitir que ela entre dentro de mim com a mesma insegurança que eu sinto. No trabalho, por exemplo. Se eu tenho um trabalho e eu até sou um homem de sucesso, eu vou viver sempre com medo de perder aquele sucesso, porque eu vou interpretar aquele sucesso não como meu, mas como fruto do trabalho que eu fiz lá fora. Enquanto que se eu me sentir bem comigo, o sucesso para mim é secundário. Ele existe, eu vou vivê-lo plenamente, mas eu sei que ele pode ir embora a qualquer altura. Porque a vida, nós vivemos num mundo relativo e não absoluto. Aquilo que é hoje, amanhã pode deixar de ser. Isto não é para nós sentirmos medo, isto é para nós nos sentirmos ainda mais gratos com aquilo que estamos a viver agora. Quando eu estou a assumir a minha maturidade, eu estou a assumir-me a mim próprio enquanto ser humano, enquanto vida dentro de mim. E aí eu posso efetivamente construir um mundo de possibilidades a partir de mim. Lembre-se que nós só podemos dar quem somos. Nós só podemos dar quem somos. E voltando ao amor, porque é uma das questões em que as pessoas mais sofrem. Porque as pessoas não sabem o que é o amor, não sabem o que é amar. Acham que amar é darmo-nos para receber. Isto já foi muito falado, mas o que as pessoas não têm noção é que o amor em si é tudo. É nós fazermos parte do todo e sentirmos o amor dentro de nós por tudo. Isso não quer dizer que vamos agora submeter a tudo. Sentir amor é compreender as pessoas. Eu, como sabem, eu amei muito o meu pai. Mas o meu pai era um homem muito bruto. Era um homem que não me amou. Era um homem que cuidou de mim. E daí eu defender que amar é para sempre. Quando se ama, ama-se sempre, porque eu amei muito meu pai, apesar de tudo aquilo que ele fazia, tudo aquilo que ele me dizia, eu amei-o. Mas eu fiz uma coisa, eu protegi-me dele. No respeito que eu tinha e que tenho por mim, eu afastei-me dele. Porque nós temos que saber viver também. E por isso é que é importante, se eu não me tivesse respeitado, se eu não tivesse a maturidade de ir através da sensibilidade conhecer-me, eu ia fazer com o meu pai o que eu fiz durante anos, que era submeter-me. Desrespeitar-me perante ele. Porque eu achava que o importante era conquistar o amor dele, conquistar a aprovação dele. Quando o importante não é isso, o importante e a única aprovação que eu preciso é da minha. Eu até posso amar o meu pai, mas se ele não me ama, aquilo que eu fiz numa parte da vida foi afastar-me. Porque o respeito por mim era bem maior do que o respeito que eu merecia estar a perder para ter o amor do meu pai. Mais uma vez, eu queria o exterior. Nós não devemos querer nada lá fora enquanto não nos tivermos dentro de nós, conhecermos dentro de nós e tivermos a nós a noção clara de quem é que eu sou, a noção clara daquilo que eu estou aqui a fazer, a natureza, qual é a minha natureza, porque senão eu vou andar lá fora a sobreviver, a sofrer. Eu hoje sofro muito menos do que sofria. Porque eu hoje tenho a clara noção de que quando eu começo a sofrer, já não estou a ser eu próprio. Eu estou a projetar o mundo lá fora em mim. Estou a aceitar que aquilo que estou a ver lá fora me está a fazer mal. E só me faz mal se eu permitir que me faça mal.
Nós não somos desrespeitados, nós permitimos que nos desrespeitem. Nós não somos maltratados, nós permitimos que nos maltratem. Não estou a falar de crianças, porque as crianças não têm grande hipótese de se defenderem. Estou a falar dos adultos a partir de determinada idade. E mesmo as crianças, quando chegam a uma determinada idade, adolescentes, começam a manifestar essa vontade. A partir dos 15 anos, nós podemos começar a ter a capacidade de adquirir a maturidade através da sensibilidade de eu querer saber quem eu sou. O que é que eu estou aqui a fazer? Porque isso vai-me permitir, efetivamente, de entender que 90% do que eu estou a fazer lá fora não tem a ver comigo. Tem a ver com o personagem que eu criei para viver lá fora, para sobreviver lá fora. Nós temos que perceber que nós não estamos aqui para viver aquilo que os outros ditam que nós devemos viver. E não vamos com isto ser uns revoltados. Não. Porque reparem, quando nós estamos bem connosco, nós conseguimos encontrar o nosso lugar mais facilmente, porque nós já não aceitamos o desrespeito. Nós até podemos estar numa situação que estamos a ser desrespeitados, mas rapidamente saímos dela, rapidamente vamos à procura daquilo que tem a ver connosco. A vida é qualquer coisa de muito bonito mesmo. Desde que nós tenhamos a capacidade de perceber que a vida começa em nós. A vida não acaba em nós, nós não somos uma consequência da vida lá fora. A vida lá fora é uma consequência de nós cá dentro. Há determinadas situações que nós não controlamos, é verdade. Nós não controlamos o exterior, mas nós podemos decidir como é que vamos lidar e sentir aquilo que está a acontecer. E quanto mais eu me respeitar, maior a minha maturidade, maior a minha capacidade de perceber e de viver com o mundo que está lá fora. Isto às vezes pode parecer confuso. Eu tive anos até entender isto. Até entender que a vida começa em mim e que é em mim que eu tenho que investir. Que tudo o que acontece lá fora só faz parte de mim se eu assim o entender. E ele faz parte de mim a partir do momento e da forma como eu o sinto. Por isso é que eu, ser humano, tenho a capacidade de escolher aquilo que entra aqui dentro. A forma como aquilo entra aqui dentro. E não é porque a sociedade e não é porque as pessoas nos impõem coisas que nós vamos nos sujeitar a isso. E é por isso que nós sofremos. Nós sofremos porque não acreditamos em nós. Na nossa capacidade de dizer não, na nossa capacidade de criar a nossa própria vida. Vivemos todas as possibilidades através de nós. Eu lembro quando dava, e podia dizer aqui também, quando eu dizia, eu não estou aqui por nenhum de vocês, porque nenhum de vocês tem a capacidade de me chamar para eu vir para aqui. Se eu estivesse aqui por vocês, eu não estava aqui. Eu estava aqui a falar de uma coisa qualquer. Eu estou aqui com vocês porque me dá prazer a mim estar aqui com vocês. E esta é a grande diferença. A vida passa por mim primeiro e depois para chegar a vocês. Porque senão nós o que vemos mais são pessoas a falar para fora, a falar aquilo que não sentem, a falar aquilo que foram buscar aos manuais, a falar aquilo que lhes ensinaram e que elas não questionaram. A vida começa dentro de ti. Por isso é que eu estou aqui, não por vocês, mas porque me dá prazer a mim estar aqui por vocês. Toda a vida, para ser vida, tem que começar dentro de nós. Porque senão é sobrevivência. Porque senão é uma adaptação dolorosa e sofrida de estar na vida. É um corre-corre, é um dia atrás do outro penoso, é uma sobrevivência miserável mesmo. Que nós, a dada altura, ansiamos pelo fim de semana, pelas férias, pela reforma, quase que ansiamos pela morte. Quando ansiamos pela morte, não estamos a entender nada do que é a vida. Porque além do mais, a única certeza que nós temos é que vamos morrer. Mas o giro disto tudo
E é isso que faz com que nós vivamos lá fora, em vez de estarmos a vir cá dentro. É que nós, ainda que saibamos que vamos morrer, nós não acreditamos no fundo que vamos morrer. Porque senão não nos dávamos ao luxo de perder tanto tempo de vida a fazer coisas que não têm a ver connosco. Tanto tempo de vida lá fora, à procura da nossa vida lá fora, quando a vida está aqui dentro. Tu só podes dar quem és. Nunca te esqueças disso. Se tu não te amares, tu não vais saber amar. Tu vais precisar da pessoa, tu vais exigir à pessoa que ela te faça feliz. E é por isso que as pessoas trocam de relações constantemente, porque dizem: eu não te amo, eu já não te amo, não sei o que é que aconteceu, eu já não te amo. E é que quando nós não sabemos quem nós somos, nós transportamos esse desconhecimento em forma de sofrimento para os outros, porque nós estamos a sofrer. Ser e ter maturidade é ter a capacidade de ter a sensibilidade de vir cá dentro buscar a vida, de entender o que eu estou a sentir, seja tristeza, seja alegria, entender. E eu só entendo quando eu aceito que isto é meu, que não foi ninguém que me provocou, fui eu que interpretei dessa forma, está aqui dentro de mim. Então eu vou trabalhar o que eu estou a sentir, eu vou trabalhar a minha tristeza. Doa o que doer, eu vou trabalhar a minha frustração, eu vou trabalhar o meu medo, eu vou trabalhar tudo para entender. E para quando eu for para o mundo, eu vou mais forte, porque eu me conheço. Eu vou mais capaz de acreditar em mim, de me escutar, de saber exatamente aquilo que eu vou fazer lá fora. Porque quando eu não o faço, eu estou completamente perdido lá fora. Eu não tenho noção nenhuma do que eu ando aqui a fazer. Eu anseio sempre por coisas que não me acontecem na minha vida. Eu quero sempre estar onde eu não estou. Eu quero estar sempre com quem eu não estou. Eu invento ilusões e sonhos para me agarrar. Eu agarro-me à religião, eu agarro-me à fé, eu agarro-me a Deus para justificar a falta de amor que eu tenho por mim, a falta de compreensão que eu tenho por mim. A vida não está lá fora. A vida está dentro de ti. E enquanto tu não entenderes isso, enquanto tu não sentires isso, tu vais sofrer. Porque vais esperar lá de fora, num mundo relativo e não absoluto, tu vais esperar que o mundo lá fora te dê o que te faz falta e que está dentro de ti. E que começa exatamente pela vontade que tu tens de te responsabilizar por aquilo que estás a sentir. De não atribuir essa culpa aos outros, mas de sentir que tu é que estás a interpretar dessa forma aquilo que tu estás a sentir. Então vai lá entender, vai lá sentir, até que doa, até que percebas porque é que tu estás assim triste. E tu vais perceber que a tristeza não tem a ver com porque é que o outro te fez, é o que é que ele acionou dentro de ti que tu tens que trabalhar para entender porque é que ficaste assim. Não são os outros que te provocam as coisas. É algo em ti que foi acionado e que te trouxe essa situação. E que normalmente vem de algo lá de trás da tua vida. E que é fundamental que tu entendas. Para que quando tu entendes aquilo que estás a sentir, tu vais sair uma pessoa mais forte para o exterior. E nada, nada te vai abalar. Porque tu vais entender que a vida não acontece lá fora. A vida acontece dentro de ti, só dentro de ti. Um grande abraço.